Episódio de hoje: Etevaldo e a Caixa Mágica. Num belo dia, Etevaldo, o ET, estava passeando e achou uma caixa. Etevaldo olhou dentro da caixa e encontrou um monte de letrinhas. Ele percebeu que a caixa ensinava muitas coisas. Foi então que descobriu que a caixa era mágica. Etevaldo tinha um bom coração, por isso decidiu dividir a caixa com outras crianças. E por isso, ele trouxe a caixa mágica para o Colégio Progresso. Ele passou de sala em sala e gostou muito de uma turma muito especial, a turma do primeiro C. Etevaldo entregou a caixa mágica para a professora Midian e pediu para participar das aulas junto com a turma do primeiro C. E assim, Etevaldo vem todos os dias ensinar coisas novas, novas letrinhas, para os alunos aprenderem a ler e escrever. A turma do primeiro ano fez uma festa surpresa com bexiga e bolo para agradecer o Etevaldo por ensinar tantas coisas novas e legais. Etevaldo ficou muito feliz, pois era a primeira festa surpresa da vida dele.